Não tenho vergonha em dizer que esta é uma bela noite. E têm sido raras este mês. Fazer o tour nesta noite? Ou foste tu ontem? Por Deus, estou a perder a conta aos dias. We've been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast! Get the mains free! Off the wind! They got us coming! Douse all sail! Into the wind! Douse the royals, Tom! Loose mainsails! Here's my prize!